gente deixando de frente vai levar 100 reais. Do ciruca de garapé. Boa! Esse jogo, galera, tá 3x2, tá tudo marcado na mesa ali, JP2, Michael 3, quem faz 7, ganhando 2 mil. Olha lá, tá vendo, Paulo, ela bate já, e joga assim, tá. Enquanto o Michael está, uma ficha atrás. Vamos fazer. Uma série atrás. Força, Michael! Vagabundo! Thank you.